trabalho. Então vamos lá saber se vocês sabem a tabuada ou não. Então vá, 1 vezes 1. 3 vezes 6. Não estás a acertar em nada, hein? Achei castigado. Nove e sete. Então vamos lá. Toda a gente aí para a aula de matemática. Quando ia para a escola e levava na sacola as continhas por fazer, no caminho todo eu tremia, pois no fundo eu já sabia que a professora ia bater. Passei bem na carteira com as mãos na algibeira e o carro mal parado. Paulaginha, vem cá cá, menino, mostre-me lá como fez o seu trabalho. Senhoras e senhores,
A todos, muito boa noite. Sejam, como sempre, muito bem-vindos a esta vossa casa, que é o Grupo Desportivo das Barreiras Brancas. Obrigado por nos darem o privilégio da vossa companhia nesta noite de sábado. Já sabem que é sempre com enorme prazer que os recebemos nesta casa e fazemos tudo o que está ao nosso alcance para que todos se sintam bem neste lugar e na nossa companhia. E hoje, na nossa companhia, mas aqui em palco, temos o privilégio de ter este excelente acordeonista e o mais internacional, Ricardo Lejinha. Para ele, uma grande salva de palmas. Quero informar para quem quiser passar uma passagem de ano alegre e divertida e em família, inscreva-se aqui no Grupo Desportivo das Barreiras Brancas. Os preços são bastante acessíveis, não sócios 18 euros, sócios 15 euros. E nós oferecemos a música até altas horas da madrugada do acordeonista e vocalista Ricardo Alves e ainda champanhe, bolo rei, caldo verde e chocolate quente. Portanto, faça a sua inscrição quanto antes. Acho que os lugares, as inscrições já não são muitas. E no próximo sábado cá estaremos para mais um grandioso baile. E vai estar aqui em palco também um grande acordeonista e vocalista, o João do Carmo. Assim é que o João do Carmo vai estar aqui no próximo sábado. A música vai continuar, tenham um bom resto de fim de semana e marcamos encontro aqui nas Barreiras Brancas, porque é aqui que convivemos, é aqui que se ouve a melhor música para dançar e sempre tocada pelos melhores acordeonistas do Algarve, do Alentejo e da margem sul do Tejo, é aqui que nos divertimos e acima de tudo é aqui que se reúne a família dos sábados à noite. Sejam felizes e façam também alguém feliz. E dentro de alguns minutos vamos festejar o São Martinho com castanhas, água-pé e nada de vinho. Obrigado. Poder estar aqui convosco, uma salva de palmas para todos que preferiram vir hoje aqui às Barreiras Brancas, salva de palmas também à direção aqui do Clube Desportivo. Temos também aqui alguém que está-nos a ver através da internet, que é a nossa Nelly. Uma salva de palmas para a Nelly, que ela está em França, mas através da internet está-nos a ver e está a dizer que está cheio de pena de não estar aqui hoje. Eu também tenho que ver que ela não esteja, mas o importante é que esteja tudo bem, é ou não é? Faça barulho! E agora, já que daqui a pouco vamos provar as castanhas, mas eu não sei se há água a pé, mas sangria vai haver, vai haver agora sangria para todos nós. Vamos lá, beber uma sangriazinha, bora!
vamos ficar, é hora de acabar. Passa o barulho! Boa, espetáculo! Sempre animados, assim é que é, pessoal! Agora vocês vão me ajudar a cantar uma modinha. Pode ser. Pode ter nada de poder. É só fazer assim. Lá, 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 lá. Muitos anos, mas é bonita. Gostava que vocês me ajudassem a cantá-la, pode ser? Então vamos lá. Vou sobreviver. Amanhã
vocês vão ajudar, vá lá. Castanhas e o agapé, está bem? Mais ou menos 10, 15 minutos. Mais ou menos 10, 15 minutos e já voltamos ao bailarino, está bem? Então, bom aproveito para todos. Eu também vou aproveitar para comer as castanhas e beber agapé. Então, até já! Agora vamos fazer um xixizinho e já voltamos. Comecem a partilhar já o vídeo através do Facebook, do Instagram e também no YouTube. Lajinha Oficial, não se esqueçam, é muito importante que deixem os vossos gostos, façam os vossos comentários e deixem-se de bonecada, pessoal, está bem? Beijinhos e abraços e até ao próximo vídeo. Vá, valeu!